1896, Santa Paulina já se encontrava rodeada de muitas jovens que queriam se consagrar a Deus. Além disso, Santa Paulina não tinha limites para receber os pobres, os órfãos, os doentes. Todos ficavam na mesma casa, que era chamada até de hospitalzinho. E ela começou a pensar, como que eu vou manter essa casa? Não foi pedir esmola, não. Resolveu ir para Brusque, aprendeu a lidar com a indústria do bicho da seda e criou a fábrica de seda. Essa fábrica de seda foi de uma tal qualidade que ela ganhou uma medalha da França e muitos prêmios nacionais. Que aprendamos de Santa Paulina a sermos mais criativos diante das dificuldades. Rezemos com ela. Ó Santa Paulina, que puseste toda a tua confiança no Pai e em Jesus, e que, inspirada por Maria, decidiste ajudar o teu povo sofrido, nós te confiamos a Igreja que tanto amas, nossas vidas, nossas famílias, a vida consagrada e todo o povo de Deus. Santa Paulina, intercede por nós junto a Jesus, a fim de que tenhamos a coragem de lutar sempre na conquista de um mundo mais humano, mais justo e fraterno. Amém.